ótima noite, ótimo dia, não sei a hora que você vê esse vídeo, tá? Deixa o like, porque amiga que é amiga, nem precisa falar do like, que ela já deixa, né? Comenta aqui, me segue no Insta, gente. É tão fácil fazer o Instagram, é muito fácil, tá? E ó, já fiz tudo meu serviço, nem mostrei nada, como vocês viram, eu lavei meu banheiro, varri o chão, limpei o quarto, tudo, passei pano molhado. Porque hoje não é vídeo de faxina, na verdade. Quero convidar vocês a passar um dia comigo, né? Quero muito que vocês gostem, vocês sintam, né? O quão gostoso é passar o dia com vocês aí me vendo, tá? E o que eu estou fazendo? Estou fechando parceria. Gente, eu falei que não ia fazer uma parceria, né? Collab. Né? Falei que ia fazer só collab. Bom, o que eu acho de collab? Collab é uma vez só. E, né? Eu acho que meio assim vão, né? Então, acho que eu vou voltar assim com a parceria. Quem quiser, é só me chamar. Então, eu tô fechando ali, tô conversando com, né? Fechando coisas de. Resolvendo coisas de divulgações, tá? Mas é isso. Eu já limpei tudo, ó. Só minha cama que falta dar aquela esticada mensal. Eu erguei as coisinhas porque eu tava limpando o chão, tá? Mas que já que eu vou arrumar, não se preocupem. Ó, eu coloquei o computador aqui porque é o melhor lugar da internet hoje. É isso. Rastei aquilo lá pra limpar. Arrumei a cama. Ó, o banheiro, gente. Já mostrei, vou mostrar de novo. Ficou limpinho. Lavei que só banho pra hoje. Tá? Agora eu vou dar banho na Maria, vou tomar banho. Porque hoje de na minha mãe almoçar. Porque meu esposo não, né? Não vai almoçar aqui hoje. Daí eu e ela vai almoçar lá. E é isso, gente. Eu vou continuar aqui. Eu tô com essa toalha porque eu vou tomar banho. Eu vou fechar a janela. Ai, que sol tão lindo. Céu, espero que não chova, não chova. Não chova até a hora de eu voltar, né, da minha mãe. Porque eu vou o quê? De carrinho, na verdade. Vou pegar as coisinhas aqui que eu preciso. Né, roupa. A Maria está com a roupinha dela lá. Mas eu só vou pôr uma. Como falo? Uma segunda blusinha, né? Porque esse tempo a gente não entende esse tempo. Gente. Mesmo tempo tá calor, já tá frio, já tá frio, já tá calor, né? Deixa eu colocar tudo aqui. Então, a gente não entende esse tempo. Vou pegar essa blusinha, essa toalha é minha. A toalha dela tá ali. Gente, eu queria tanto lavar meu cabelo, mas não vai dar. Porque se eu lavar o cabelo, chá de café. Minha vizinha tá tomando café, a dona da casa. Gente, vocês perguntou bastante no vídeo que eu fui lá passar o talão pro meu nome. Se a dona da casa mora aqui, perto, mora, perto no meu terreno, no terreiro ali, sabe? E ela, gente, que cheiro de café, ó. Sente cheiro de café. Ó, o cheirinho. Tá vindo lá da casa dela. Ela tá torrando café. E é isso, gente. Eu vou. Acho que eu vou encontrar vocês só na rua agora. Porque eu tô com uma pressa, vocês não fazem ideia. Aí eu acho que eu vou passar no mercado, na fruteira, na quitanda, sabe? Comprar fruta. Que eu preciso, né? Verdade. Já tomei banho, posso. Olha. Minha luva, gente, essa luva aqui foi a Sandra que me enviou, ó, tá vendo? Olha, o fim dela chegou, ó. O fim chegou, ó, pra vocês verem. Rasgou aqui, só porque eu tenho usado ela muito, muito mesmo, ó. Porque eu uso sabão de soda, aí rasgou aqui, ela tá furada em algum lugar, ela tá furada, tem que comprar outra. Porque quando eu lavo louça, eu sinto que entra água na minha mão, sabe? Mas fazer o quê, né? Tadinho. Mas me ajudou muito, gente. Ainda eu uso ela, porque eu não tenho outra, tá? A outra tá na minha sogra, a roxa. A roxinha tá lá na minha sogra. Por isso que eu tô com essa. Eu vou levar essa meia pra Maria, ó. Porque ela tá assim, ó. Esse macacão, eu cortei o pé dele. Por quê? Porque ainda serve, tá vendo? No braço, na perna. Aí se não tivesse cortado o pé, gente, não ia tá servindo na Maria, entendeu? Aí eu vou usar mais, eu sou dessa, eu vou cortando até onde dá pra usar. Quando não dá mais, eu não uso daí, tá? Mas é isso. Tô aqui, né, indo. E eu tava pensando aqui comigo, pô, que saudade de assinar o leite, sabe? Quando eu pegava leite pra Maria, pra quem não sabe, eu pegava leite, sabe, do governo. Pega só 3 anos de idade, né? Aí caso a criança seja desnutrida, essas coisas, sabe? Não tem o que tomar em casa. Aí prolonga mais pra 6 meses. Mas a Maria não tinha, né, necessidade, então cortou com 3 aninhos mesmo. Aqui na minha cidade, gente, pega qualquer idade. Tipo assim, dos 8, acho que é 6 meses. 6, 8 meses de vida até os 3 anos. Tá bom? Não importa se a criança é rica ou não.
Se os pais têm condições, pega do mesmo jeito. Aí eu tô aqui. Ai, gente. Tá um solzinho tão gostoso. Gente, tô aqui perto da prefeitura. Ai, ai. Falta bastante ainda pra eu chegar. A rotina de sempre, gente. Ver minha mãe, depois voltar embora, depois, né? Essas coisinhas. Oi. Eu gosto de passear, é ruim você ficar em casa, né? Tipo, ah, sei lá, eu gosto de sair, esclarecer, né? Sempre bom. Mas eu gosto de E aí, chegou na árvore da vida comigo. É, pô, tem duas meninas e um homem ali. Por isso que eu não tava gravando, gente, morri de vergonha. Mas tá bom que eu não gravo muito, porque eu gravo muito na rua, né? Aí tô vendo o carro lá atrás. Ai, gente, é isso. Gravando pra vocês, tá um dia tão lindo. Mas acho que vai chover de noite. Sozinho tá meio ardidinho, sabe? E o sol que você sai, dá um calor. Sozinho assim. Mas tá frio, mãe. É, tá frio? Tá frio nada. Na sombra, né? Andando assim no sol, tá calorzinho. Sempre tá vindo carro atrás, gente, hora de almoço. E aqui é bem movimentado, né? Carro vai, carro vem. Povo, já almocei. Agora eu tô aqui brincando com a Maria. E daqui a pouco eu vou lá no centro, lá em cima. Não, mexe em moço, vou de pá. Que isso, será? Acho que é óleo. Ó, acho que é óleo que eu me guardo ali, dentro daquelas latinhas. Vamos deixar aí. Moça bonita. Deixa aqui. Vamos pra lá? Vamos lá, esconder. Olha lá, vovozinha. Vamos lá, esconder. A vovó tá no sol. Isso, primo. Não presta helicóptero, viu? Vá. Não. Ah, por favor. Não, eu vou deixar aqui na minha mãe. Tá bom. Vovó tá no sol, né, vovó? Tá frio, né, vovó? Ó, gente, aqui tá um tempo ali, ó. Escuro, mas tá solzinho gostoso. Uma delícia, né, Maria? Sol. Uma delícia, né, vovó? Ó, sua companheirinha, Tá vovó. chegando aqui perto. Nossa, Deita, né, vovó? Isso aí, abençoa, vai. Rafa, Que não. É o gostoso. fim do mundo mesmo. É o É o fim do fim do mundo. mundo, né, vovó? É pra mim o fim do mundo. Deixa eu ver, dá carona aí. Não. Ó, gente, meu look. Tô chique, ó. Tá frio, hein, povo? Gente, eu vou ali tirar o xerox. E tirar o xerox, eu vou outro lugar e vou gravando pra vocês. Eu tinha perdido a cheirinha Maria, mas nem tinha visto, gente. Daí um homem vem de moto atrás, ele parou lá na frente, perguntou se tinha perdido alguma mantinha. Eu nem tinha visto. Mas eu achei, como fala? Hã? Achei legal, a parte é generosidade da parte dele, parar a moto, esperar eu vir pra falar, entendeu? Pra você ver que existe pessoa boa, né? Fosse outra pessoa, eu ia pegar, passar e nem falar nada, né? Ah, o Zé já chegou. Ou não, deixa eu ver. Chegou nada. Meu cheirinho, meu ursinho, não chegou nada, não. Vou tirar a xerox aqui no lugar, vou mostrar pra vocês, pera aí. A gente me vendo. Ó, porque é minha irmã. Ai, ai, vamos parar. Ó, o gatinho, bonitinho. Vamos lá, né? Tirar xerox. Vamos. Ó, gente, aqui, ó. Muita gente. Deixa eu parar meu carrinho aqui. Para nosso carro. Que calor. Tem sombra, né? Gente, tô aqui e tirei xerox. Agora eu vou embora. Tô aqui, ó. Agora eu vou embora. Mamãe. Mamãe, vai ali. Deixa eu colocar aqui. Vou embora. Ah, vou embora. Vou ali. Eu vou lá na tia casa agora. E vou. Vou lá em outro lugar. Deixei tudo certo. Ó, tirei três folhas, gente, xerox. Vamos ver se vai dar certo. Se não der certo, nós voltamos outro dia, né? Eu vou lá na lotérica, gente. Eu falo assim, fico curioso, né? Tô aqui, agora nem vai sair daqui. Gente, esse carrinho tem que andar de frente pra trás, pra ele.
Agora eu vou lá na minha irmã. E de lá eu vou lá. Ai, tem que ir logo, porque vai ter que fechar cedo. Vê, agora eu vou lá na casa. Eu vou lá na casa pegar um negócio. É, na loja. Pegar um negócio. Vamos, só vou subir aqui. Só vou subir aqui. Ó, gente, eu não vou mostrar que a gente anda de bicicleta. Agora, ó, o Zão usando a bike dele. Tô indo embora, povo. Ó, eu fui trocar o meu sobrenome. Gente, nossa, tem que ir no lugar, tem que ir outro, né? E agora, eu tenho que trocar o do título de eleitor, né? Só que deve ser na cidade próxima. Ai, tem que ver assim um dia. Ah, mamãe pega. Ai, seu guarda-chuva, gente, porque eu trouxe. Um dia que meu esposo pega férias, sabe? Porque daí, pra ele ir comigo. Sozinho que eu não vou. Né, Maria? Opa. Sozinha é ruim, eu gosto de carro, sabe? É tudo mais prático. Aí de ônibus, tem que ficar andando de pé, tipo, pegando ônibus, ônibus aqui, ônibus ali, vixi. Cansa mais ainda. Pera aí. Derrubando. Mas é isso, eu comprei as coisas no mercado, nem gravei lá no mercado, porque eu tenho vergonha. Eu mostro pra vocês lá em casa. Tá um friozinho, um ventinho gostoso, sabe? Muito bom. Mas é isso, mais tarde eu tenho que ir na música. Na sala de música. Verdade. É isso, chegar lá em casa eu mostro que eu comprei pra vocês. Que é difícil borrar com a mão e gravar com a outra, né? Meninas, eu já cheguei em casa. Vou mostrar as comprinhas que eu fiz pra vocês de mercado. Esse aqui, ó, vem no Kinder Ovo da Maria, ó, uma mosca, né? Uma mosquinha. Aí eu comprei aqui, esse aqui era da minha mãe, tava lá meu tapete. Ó, comprei pão, Maria ama pão, menininha que gosta de pão. Pãozinho, paguei R$7,00, aí quando vocês pagam? Um 500 gramas. Aqui duas cenouras, gente, só duas cenouras. Só pra mim fazer bolo. Aí, bananas. Ó, tangerina. E, gente, você acredita que foi só isso? Aí eu comprei esse aqui de banana, ó, da Fini. Aí eu comprei esse aqui lá onde eu fui, lá na Bite Company, lá onde eu fui tirar xerox pra mudar meu sobrenome. E foi isso só, gente. Esse aqui já tinha, ó, já tinha levado. É um biscoito que eu tinha levado aqui de casa. E só isso deu R$21,00. Você acredita? Olha aqui, ó. Muito caro, né? E minha irmã, as coisas que minha irmã comprou, deu R$41,42. Mas dela foi mais que eu, né? Mas é isso, gente. Beijos, fiquem com Deus. Até o próximo vlog. Vão no canal das minhas duas parcerias, da Flávia e da Mayra Macedo. Se você quer parceria comigo, entre em contato comigo no Instagram, tá bom? Beijo, tchau.